Boa noite a todos. Agradecemos aos que nos acompanham através da transmissão ao vivo pela TV Folha Regional. Pela ausência do presidente dessa Casa de Leis, pelos motivos que agora explicitarei, assumo a presidência dando início à segunda reunião ordinária da segunda sessão legislativa da 18ª legislatura, realizada no dia 21 de fevereiro de 2022. Ofício Especial Interno. Assunto: ausência, licença, saúde. Vereador Tiago Ribeiro de Souza, Flórida Paulista, 21 de fevereiro de 2022. Excelentíssimo senhor vice-presidente e demais edis da Câmara Municipal de Flórida Paulista, tendo em vista o teor do inciso 2 do artigo 47 do regimento interno desta edilidade, que dispõe sobre a licença por motivo de moléstia, e que desde a data de 14/2/2022, o vereador e presidente desta Casa de Leis, o senhor Tiago Ribeiro de Souza, através de mensagem de texto via WhatsApp, app, reportou a esta servidora, qual seja, Maila Furlanete Oliveira, procuradora jurídica, estar em isolamento, face sua esposa ter testado positivo pela infecção pelo vírus SARS-CoV-19, bem como ter encaminhado cópia do atestado médico para comprovação do alegado, haja vista a impossibilidade, seja dia 21/2/2022, é que esta servidora formaliza os fatos para todos os fins legais. Todavia, aqui ressaltando que a assinatura de eventuais documentos por parte do presidente vereador em questão fora possivelmente durante o período de isolamento, face à aplicação de todos os protocolos de higiene e segurança para o tanto. Ademais, nós temos, nos termos regimentais, na ausência física do presidente da edilidade, a sessão ordinária deve ser presidida pelo seu vice, ou seja, o vereador José Ricardo David de Oliveira. Por fim, ressalto, outro sim, que o afastamento referido vereador presidente não atinge 15 dias e que, por ser em decorrência de moléstia, não autoriza o desconto de quaisquer valor referente ao subsídio a ser pago mensalmente, devendo edir presidente, quando de seu retorno, tanto quanto possível, apresentar os documentos originais para a conferência. Nesses termos, pede deferimento. Marla Furlanete Oliveira, procuradora jurídica. Solicito ao segundo secretário que verifique a presença dos senhores vereadores em chamada individual. José Donizete Guirlande, Ailton Filete Gouveia, Priscila Limas dos Santos Palomares, Presente. Roselindo Alves de Souza, Presente. Hermano Mota da Silva, João Batista Freschi, presente. Rafael Gonçalves dos Santos, Presente. José Ricardo David Oliveira, Presente. Havendo o número regimental sobre a proteção de Deus, iniciando os nossos trabalhos nessa Casa de Lei, com lisura e transparência, onde ouviremos um trecho bíblico feito pelo vereador José Ricardo.
Leire verso da palavra do Senhor, está registrado no livro de Provérbios, de número 23, verso 22 e 23. Assim diz a palavra do Senhor: ouve a teu pai que te gerou, e não despreze a tua mãe quando vier a envelhecer. Compra a verdade e não a venda, sim, a sabedoria e a disciplina e a prudência. Amém? Ouviremos agora neste momento a execução do Hino Nacional Brasileiro. Em pauta temos a ata da primeira reunião ordinária. Não havendo impugnações, foi considerada aprovada independentemente de votação. Solicito o primeiro secretário que faça a leitura dos ofícios e outros documentos encaminhados e recebidos por essa Casa de Leis. Ofício de número 3 dessa casa, encaminhado ao prefeito municipal, cópia da indicação de número 01/22, de autoria dos vereadores ali especificados. Ofício de número 04 dessa casa, encaminhado ao excelentíssimo senhor prefeito municipal, cópias das indicações de número 2, 3, 4/22, de autoria dos vereadores ali especificados. Ofício de número 5 dessa casa, encaminhado ao excelentíssimo senhor presidente municipal, prefeito municipal, cópia da indicação de número 05/22, de autoria dos vereadores ali especificados. Ofício de número 6 dessa casa, encaminhando ao excelentíssimo senhor prefeito municipal, cópias das indicações de números 6, 7, 8 e 9/22, de autoria dos vereadores ali especificados. Flora da Paulista, 8 de fevereiro de 2022, ofício de número 035/2022, notificação de assinatura do termo de convênio 001/2022, através do presente, em atendimento ao disposto do artigo 186, no inciso 15 da instrução de número 001/2020, do Tribunal de Contas do Estado de São Paulo, notifico essa Igreja Casa de Leis que, no dia 27/1/2022, foi assinado o termo de convênio de 001/2022 entre a Prefeitura Municipal de Flórida Paulista e a Irmandade da Santa Casa de Misericórdia de Flórida Paulista, que tem como objetivo a execução pela conveniada, de ações no atendimento em urgência e emergência,
internações nas clínicas médicas, cirúrgicas, obstétricas, pediátricas e ambulatório, atividades complementares de diagnóstico e de tratamento, fisioterapia, radiologia, patologia, clínica e ultrassonografia, à população. Aproveitamos a oportunidade para reiterar protestos de elevada estima e consideração. Wilson Flávio Júnior, prefeito municipal. A Vossa Excelência Tiago Ribeiro de Souza, presidente da Câmara Municipal de Flórida Paulista, Estado de São Paulo. Procederemos agora, neste momento, à leitura dos requerimentos. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Flórida Paulista, Estado de São Paulo, requerimento de número 01/2022. Requeiro, nos termos do artigo 105, inciso 6º, do regimento interno dessa Casa de Leis, após a apreciação pelo douto plenário, seja oficiado ao chefe do Executivo local para que, 1. Tendo em vista não ter sido encontrado junto ao site oficial da Prefeitura Municipal de Flórida Paulista, nem tampouco junto a essa Casa de Leis, a norma derivada do autógrafo de número 2194, projeto de lei complementar 2 de 22 de maio de 2017, de iniciativa do Poder Executivo. Não havendo outros sim notícias de seu veto, requer-se seja informado o porquê da inexistência da norma derivada do autógrafo supracitado. 2. Tendo em vista não ter sido encontrado junto ao site oficial da Prefeitura Municipal de Flórida Paulista, nem tampouco junto a essa Casa de Leis, as normas derivadas de autógrafos 2317, projeto de lei de 20 de 9 de outubro de 2019, e 2318, projeto de lei de 6 de 23 de setembro de 2018. Não havendo outros sim notícias de eventuais vetos, requer-se seja informado o porquê da inexistência das normas derivadas dos autógrafos supracitados. Sala das Sessões, 15 de fevereiro de 2022. Rafael Gonçalves dos Santos, vereador. Justificativa. É função dos vereadores exercer a fiscalização dos atos do Poder Executivo em toda a sua extensão. Coloco o referido requerimento em votação. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Será encaminhado à autoridade competente. Ao presidente da Câmara Municipal de Flórida Paulista, Estado de São Paulo. Requerimento de número 02/2022. Requeiro, nos termos do artigo 105, inciso 6º, do regimento interno dessa Casa de Leis, seja oficiado ao chefe do Executivo para que, junto ao setor competente, informe sobre a nota de empenho de número 11.068.000/2021, conforme documento e anexo. Qual o serviço efetivamente prestado e para quais fins destinou? 2. Se houve a prévia consulta de preços, no mínimo 3 orçamentos. 3º, apresentar as notas fiscais da prestação de serviço. Sala das Sessões, 15 de fevereiro de 2022. Rafael Gonçalves dos Santos, vereador. Justificativa, é função dos vereadores a fiscalização de todos os atos do Poder Executivo local. Coloco o referido requerimento em votação. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Será encaminhado à autoridade competente. Ao presidente da Câmara Municipal de Flórida Paulista, Estado de São Paulo, requerimento de número 03/2022. Requerições 15 de fevereiro de 2022. Rafael Gonçalves Santos, vereador. Justificativa. É função dos vereadores a fiscalização de todos os atos do Poder Executivo local. Coloco o referido requerimento em votação. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Será encaminhado à autoridade competente. Ao presidente da Câmara. Requerimento número 04/2022. Requer nos termos do artigo 105, inciso 4 do Regimento Interno dessa Casa de Leis,
que seja oficiado ao chefe do Poder Executivo, junto ao setor competente, que informe sobre a nota de empenho 8.748.000/2021, conforme documento em anexo. 1. Qual o serviço efetivamente prestado e para quais fins se destinou? 2. Se houve a prévia consulta de preços, no mínimo 3 orçamentos? 3. Apresentar as notas fiscais da prestação do serviço. Sala das Sessões, 15 de fevereiro de 2022, Rafael Gonçalves dos Santos, vereador. Justificativa. É função dos vereadores a fiscalização de todos os atos do Poder Executivo local. Coloco o referido requerimento em votação. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Será encaminhada à autoridade competente. Ao presidente da Câmara Municipal de Florianópolis, Estado de São Paulo. Requerimento de número 05/2022. Requeiro, nos termos do artigo 105, inciso 6º do Regimento Interno dessa Casa de Leis, seja oficiado ao chefe do Executivo para que, junto ao setor competente, informe junto à nota de empenho de número 10.950.000/2021, conforme documento e anexo. 1. Qual o serviço efetivamente prestado e para quais fins destinou? 2. Se houve a prévia consulta de preços, no mínimo 3 orçamentos. 3. Apresentar as notas fiscais da prestação de serviço. Sala das Sessões, 15 de fevereiro de 2022. Rafael Gonçalves Santos, vereador. Justificativa. É função prévia dos vereadores a fiscalização de todos os atos do Poder Executivo local. Coloco o referido requerimento em votação. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Será encaminhado à autoridade competente. Ao presidente da Câmara Municipal de Florianópolis, Estado de São Paulo, requerimento de número 06/2022. Requeiro, nos termos do artigo 105, inciso 6º do Regimento Interno dessa Casa de Leis, seja oficiado ao chefe do Executivo para, junto ao setor competente, encaminhe a essa Casa de Leis as notas fiscais dos produtos e serviços adquiridos, contratados com relação aos seguintes empenhos: 4068-2018, 4067-2018, 4066-2018, 3570-2018, 3255-2018, 2492-2018, 2490-2018, 2383-2018, 2138-2018, 2099-2018, 7818-2018, 6892-2018, 60-59/2018, 54-78/2018, 54-77-2018, 52-19/2018, 49-73-2018, 47-65-2018, 44-29-2018, 41-37-2018, 18-10-2018, 18-08-2018, 17-10-2018, 985-2018, 982-2018, 718-2018, 254-2018, 127-2018. Sala das Sessões, 21 de fevereiro de 2022. Rafael Gonçalves dos Santos, vereador. Justificativa. É função dos vereadores a fiscalização de todos os atos do Poder Executivo local. Coloco o referido requerimento em votação. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Será encaminhado à autoridade competente. Ao presidente da Câmara Municipal de Florianópolis, Estado de São Paulo, requerimento número 7/2022. Requeiro, nos termos do artigo 105, inciso 4 do Regimento Interno dessa Casa de Leis, que seja oficiado ao chefe do Executivo para que, junto ao setor competente, informe sobre as notas de empenho número 1214.00/2022 e número 1265.000/2022.
e número 1314.000/2022, conforme documentos em anexo. 1. Qual o serviço efetivamente prestado e quais fins? Secretaria, se destinou? Se houver a prévia consulta de preços, no mínimo 3 orçamentos. 3. Apresentar as notas fiscais das prestação do serviço. Sala das Sessões, 21 de fevereiro de 2022, Roselino Alves de Souza, vereador, Rafael Gonçalves dos Santos, vereador. Justificativa. É função precípua dos vereadores a fiscalização de todos os atos do Poder Executivo local. Coloco o referido requerimento em votação. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Será encaminhado à autoridade competente. Esgotada a matéria desta fase, deixamos a palavra livre para quem quiser fazer o uso da mesma. Os senhores vereadores, se quiser fazer da tribuna ou se quiser fazer uso da palavra da bancada, fique a critério de cada um. Com a palavra, excelentíssimo vereador Roselino Alves de Souza. Boa noite, presidente. O nosso presidente, por um problema de saúde, não está, mas está sendo bem trabalhado pelo nosso vice-presidente, o Ricardo. Boa noite a todos os vereadores e vereadora Priscila. Boa noite aos nossos parceiros, nossos amigos da Folha Regional, a nossos funcionários da casa, sempre ali, dia a dia, junto, e principalmente a nossa população de Flórida, que nesse momento muitas pessoas estão nos assistindo pela transmissão da Folha Regional. E eu queria assim começar com um agradecimento. E eu quero hoje agradecer principalmente ao prefeito, o Froio, que essa semana fizeram um convite para nós, não só para mim, como para a casa toda, para que viesse acompanhar o deputado Vinícius Camarinhas, que esteve na nossa cidade, mostrando o trabalho dele, designando algumas emendas, alguns recursos que o prefeito tenha pedido para ele, e ele veio mostrar para a nossa cidade que é um deputado que está sempre aí nos ajudando. Então, eu quero parabenizar o prefeito pela situação, pela atitude, que principalmente é o deputado que não esqueceu nunca da nossa cidade, está sempre aí nos ajudando e, na medida do possível, mandando recurso. Então, eu, como vereador, eu não poderia deixar de também estar aqui agradecendo o deputado e ao prefeito, que sempre esteve do lado do deputado e sempre conseguiu verbas para a nossa cidade. Teve vários pedidos e ele veio trazer alguns recursos, alguns dinheiro que o prefeito tem pedido através do asfalto, o nosso campo que está se passando aí ali. Tem muitas obras a ser realizadas. Então, quero agradecer o deputado mais uma vez, ao prefeito e a todas as pessoas que acompanham o prefeito ali pelo bom trabalho. Que quando a gente tem que criticar, a gente tem que criticar, mas quando tem que falar, também tem que agradecer, a gente está aqui para fazer o nosso trabalho. E eu gostaria agora, estar falando também de uma pequena crítica, que eu estive vendendo ovo nessa cidade aí, nessa semana, e várias pessoas reclamou, inclusive uma senhora, ela chegou a trupicar num buraco e machucou. Eu ia até falar para ela fazer um boletim de ocorrência, chamar a polícia, mas ela não quis, para não se aparecer, com vergonha e tal. E eu falei que eu ia estar cobrando da situação aqui nessa casa de lei hoje. É a questão de uma empresa que ela veio, eu não sei se é daqui de Flórida, se é contratada pela Sabesp, se ela é de onde é, se é daquele bairro lá em cima, e onde ela veio fazer umas aberturas de rua para tentar fazer um abastecimento de água para aquele setor lá em cima. E eles pegaram o nosso asfalto da nossa cidade, estava bom, ali perto do Todo Torto, ali perto do velório, nosso asfalto estava impecável ali, estava bom. Precisava de alguma reforma, mas estava bom. E eles vieram cavucar, vieram fazer lá o trabalho deles, e eu acho que eles pensam que é uma cidade que ninguém manda, que não tem quem manda, não tem quem cuida, e abandonaram lá, fizeram um concreto do jeito deles, e onde deixaram lá
buracos, eu tenho até gravado aqui no meu celular, não vou estar passando para os meninos, porque eu guardei para mim que isso aqui eu quero mostrar para o prefeito, se por acaso ele ou alguém vir falar que não está acontecendo isso. Se é problema da Sabesp, se é problema da empresa, que eles entrem em acordo conjunto com o prefeito e venham a fazer aquele asfalto do jeito que estava. Porque é vergonhoso, vem uma empresa, fora o bairro, fora o lamaceiro que eles deixaram na frente da população que mora ali. Certo? Então, aqui nós, vereador, principalmente a minha pessoa que foi cobrado, eu tenho que vir aqui a público, tá falando para que o prefeito vê os responsáveis, para que ele venha fazer um recapeamento ali. Não tá assim a nossa cidade abandonada, não. Tem quem manda. Então, eu espero que o prefeito tome a sua atitude, cobra dessa empresa, se seja da Sabesp, se seja de alguma empresa, porque eu acho que a população ali, ele paga seus impostos, em frente da casa deles tem que estar o asfalto digno, porque eles merecem. Então, fica a dica aí, prefeito. Faça favor para a gente, tá? Vai averiguar quem que é o responsável desse asfalto mal acabado. Jogaram um concreto lá, está fundo. As pessoas pediam até quebra-mola, nem quebra-mola eles estão pedindo mais, porque o buraco está fundo lá, então não precisa de quebra-mola. Então eu peço a vocês aí, tá? Ao prefeito, aos órgãos competentes aí, que venham tomar uma providência, tá bom? É o que eu tenho a te dizer por hoje, né? Agradeço também a nossa amiga Zéza chegando ali, né? Boa noite a todos vocês, que Deus abençoe, que tenha um fim de semana maravilhoso. E ao nosso presidente, que recupere logo e que ele faz falta aqui junto com nós. Boa noite a todos. As palavras do excelentíssimo vereador Roselino ficarão constando em ata. Com a palavra, a excelentíssima vereadora Priscila Lima dos Santos Palomares. Senhor presidente, nobres vereadores, os que nos acompanham pelo Folha Regional, os meninos do Folha Regional, a Zéza, a Marli, uma boa noite a todos. Então, eu só quero reforçar o que o Gato comentou a respeito dos buracos, né? Tem essa situação aí nesse local. E eu percebi também que na cidade tem muitos buracos, né? A gente, nós aqui, vereadores, sempre está buscando verbas, inclusive eu. E gostaria que o prefeito, né, estivesse mais atento aí, fazendo a operação tapa-buracos. Inclusive, na minha rua tem buraco, vários locais da cidade. Então, né, que se atentar a essa situação e tentar resolver esse problema. E, assim, continuar reforçando os nossos pedidos, os nossos requerimentos, as nossas indicações, porque nós estamos cobrando e nós vamos continuar cobrando enquanto não for realizado, né? Tem coisa simples de se realizar, então a gente espera que ele coloque as prioridades e tenta estar resolvendo essas situações aí. Uma boa noite a todos, muito obrigada. As palavras da vereadora Priscila ficarão constando em ata. E a palavra continua livre para quem quiser fazer o uso da mesma. Com a palavra, o excelentíssimo vereador João Batista Freschi. Boa noite a todos. Boa noite a todos. Senhor presidente, demais vereadores, vereadora Priscila, pessoal da Folha Regional, Marli, Zéza, boa noite. Pessoal que assiste a gente em casa, presidente, que esteja tudo bem lá com ele, a mulher dele, que esteja correndo tudo bem. Vou tirar a máscara aqui que eu estou com a distância aqui segura e com essa máscara eu não consigo falar. Eu venho agora nesse momento aqui, gente. Não venho pedir, nem agradecer, nem criticar. Eu venho falar de um grande amigo meu. Acabei de receber a notícia agora aqui que ele faleceu. Sou Donato Jordão. E com muita tristeza, nós recebemos essa notícia há pouco do falecimento desse floridense, tão importante na nossa cidade. Ele vem lutando de um câncer já há 18 anos, que eu estou na ambulância e venho trabalhando com ele, levando ele para Jaú, trazendo ele de volta. E ele vem com uma luta muito grande. Infelizmente, esses dias ele se contaminou com o Covid e, através dos problemas que ele já tinha, se agravou. E agora veio a notícia aqui que ele veio a óbito. Eu quero deixar meus
pesares à família, aos amigos do Donato. Um forte abraço na dona Lourdes, a mulher dele, que é uma grande guerreira, dona Lourdes Borges. E Flórida está perdendo uma pessoa de uma humanidade incrível. Flórida está perdendo uma pessoa muito boa. Sou Donato, é uma pessoa diferenciada, um comerciante diferenciado. Nunca fez questão de quem estava vendendo, de que jeito estava vendendo. Ele sempre atendeu a população de Flórida Paulista. E eu fico muito triste porque eu consegui ficar muito próximo a ele, muito próximo a dona Lourdes, a família deles, através desse problema que ele tinha, que a gente ia para Jaú. Então eu fiquei muito próximo a eles. Então eu estou muito triste nesse momento. E eu quero deixar aqui um grande abraço à família dele, que Deus ponha ele no bom lugar que ele merece. Ele cumpriu a sua missão aqui na Terra, como um homem muito bom, humilde, trabalhador, criou a família dele de uma forma digna. Então, seu Donato, vá com Deus, Deus te acompanha. Muito obrigado pelo ensinamento que o senhor fez para mim nas viagens que a gente fizemos. O senhor me deu muito ensinamento, muitos conselhos. Eu tenho só a agradecer a você, a sua esposa, e que Deus conforte essa família, que eu tenho certeza que eles estão sofrendo muito. A família toda do seu Donato Jordão está sofrendo muito, como eu também estou sofrendo nesse momento. Eu quero deixar um forte abraço para toda a família, todos os amigos, e que Deus abençoe a todo mundo. Muito obrigado, uma boa noite. As palavras do excelentíssimo vereador João Batista Freschi ficarão constando em ata, e a palavra continua livre para quem quiser fazer o uso da mesma. Mais uma vez, boa noite a todos que estão no celular, que nos acompanham através da transmissão da TV Folha Regional, aos nobres edis, os servidores da casa, Marli, Maila, Dr. José Luiz, a Zeza, que acabou de chegar, é bem-vinda. E neste momento também eu quero transmitir a Mariana, o Tiago, o Davi. Foi somente a Mariana que foi acometida, né, da Covid, mas graças a Deus já está praticamente recuperada, já estão saindo da quarentena. Que Deus continue abençoando para que o nosso presidente esteja aqui conosco, né? Que a gente já acostumou, faz falta a cadeira aqui. Pertence a ele, né? E neste momento também eu quero deixar meus sinceros sentimentos, que o Senhor possa consolar e confortar os corações de toda a família do Donato. O Donato, muitos não sabem, mas ele é primo do meu tio Alcides de São Paulo, que também o ano passado, toda vez que ele vinha no Donato. Vinha no saudoso, que todo mundo conhece como Pingão, né? Que é o pai do Dr. Darlan, que também é primo do meu tio. E meu tio também, o ano passado, veio a falecer também. Assim que veio para cá, quando ele retornou para São Paulo, aí ele tinha um problema também, que já tinha feito cirurgia, e veio a falecer. E hoje, o Donato. Só Deus para consolar e confortar o coração, né? Não são palavras, só a família sabe de tudo que passou, acompanhou. Então, que Deus venha consolar e confortar a toda a família. Eu venho neste momento também agradecer ao senhor prefeito Wilson Froyo pelo convite a essa Casa de Leis, a todos os vereadores, para acompanhar o deputado que tem vindo a visita a esta cidade, a qual ele veio expor as emendas que foram aqui destinadas, aparelho do raio-x, ali para a Santa Casa, também Avenida Guapeí, também, que ele veio
anunciar a emenda no valor de R$450 mil e ao campo ali na área de lazer, né, que ele veio anunciar, e uma retroescavadeira no valor de R$380 mil. Eu agradeço ao prefeito ao convite, nem todos os vereadores podem estar presentes, porque cada um tem seu compromisso, trabalhando, e que Deus venha abençoar o deputado Vinícius Camarinha, porque o que ele, a emenda, tudo que faz é em prol do município, em prol da população, é igual o vereador Roselino falou aqui, a gente temos que agradecer, porque ninguém faz sozinho, é um deputado A, envia uma emenda, um B, outra emenda, outra emenda, e assim o Nino vai fazendo, vai trabalhando e vai realizando as obras do nosso município. Assim é todos os municípios. Então, agradeço ao deputado Vinícius Camarinha pelas emendas enviadas a este município. E também eu venho nesta oportunidade agradecer ao deputado Reinaldo Augusto, ao deputado Henrico, o assessor dele veio também anunciar que já foi autorizado a emenda para a compra do micro-ônibus para a linha de Tupã e Marília, micro-ônibus de 32 lugares, transporte rodoviário, ar-condicionado, banco confortável para os pacientes. Ele entregou um ofício para mim, para o professor Rafael, ao ilustríssimo senhor José Ricardo David de Oliveira e Rafael Gonçalves dos Santos, vereador do município de Flórida Paulista. Senhores vereadores, com os cordiais cumprimentos, tenho a satisfação de informá-lo que a emenda impositiva número 2022-077-36150, de minha autoria, junto à Secretaria Estadual de Saúde, visando a aquisição do micro-ônibus para a saúde do município de Flórida Paulista, no valor de R$300 mil, foi autorizada. O próximo passo é a municipalidade acompanhar o sistema, sem papel, do governo do estado, respeitando os prazos determinados, por se tratar de uma transferência de fundo a fundo, por meio de resolução da Secretaria de Saúde. Na oportunidade, aproveito para apresentar o protesto levado em estima e distinta consideração. Reinaldo Augusto, deputado estadual, PV São Paulo, Alesp. Então, sou grato ao deputado atender ao nosso pedido, meu pedido, o pedido do professor Rafael, que no mês de julho nós entregamos pessoalmente, né, professor, o pedido desse micro-ônibus, e está aí, chegando já, assim que chegar já o valor ao município, o chefe de gabinete, o Marcelo, falou que já estará entrando na fase de compra desse micro-ônibus. É um ganho para a nossa população, para os nossos pacientes que são transportados todos os dias para a cidade de Tupã e de Marília. E eu também venho aqui agradecer ao senhor prefeito Wilson Froio, que também nesta semana eu e o professor Rafael temos procurado, assim que ele chegou de São Paulo, ele nos atendeu, nós conversamos ali em frente à prefeitura mesmo, a prefeitura já estava fechada, mas aí ele nos atendeu, eu falei para ele que desde o ano passado vem fazendo a indicação para a melhoria dos lanches dos pacientes, para além do pão francês que é servido com presunto, que fosse possível do município estar acrescentando a mussarela, ou um achocolatado, ou se não um suco de caixinha. Aí prontamente ele falou que já estará vendo, no dia seguinte já o Marcelo Fernandes, chefe de gabinete, já ligou, falou que já está averiguando, já estará fazendo cotação e vai ser comprado. E é uma indicação feita pelos nobres vereadores também que acompanhou essa indicação. E não é para fazer mérito para ninguém, é para servir a população.
cada um dos nobres vereadores, cada indicação feita aqui é em prol da população. E eu sou grato, prefeito Froio, por atender esta indicação. E também teve mais uma indicação que eu e o professor Rafael também pedimos a ele, que nós estamos numa defasagem ali no nosso setor de transporte, de veículos, veículos quebrados, mas ele disse que já está todos, cada um nas oficinas já para regularizar. Nós pedimos para ele a necessidade de ser da veículo SPIN, que estava na área da educação, a qual foi comprada uma SPIN lá para a educação, que a outra que foi destinada à saúde, que fosse destinada para o setor de transporte e logística, para estar atendendo essas viagens mais longas, né? Que o paciente não necessite de ir na maca, que seja feita uma viagem nesse veículo, que é um carro, né? Que tem 6 lugares, mais o motorista 7 lugares. Então, em vez de ir uma ambulância pequena, apertada daqui para São Paulo, para Jaú, Barretos, ou Unicamp, Campinas, aonde for, ela dá para ir neste carro. E o prefeito prontamente atendeu, e hoje esta SPIN já está lá no setor de transporte, e a secretária de transporte e logística disse que amanhã ela já tem viagem para ela, porque é preciso. Então, eu agradeço ao senhor prefeito por esse atendimento. E também venho agradecer a ele que eu falei sobre um pedido nosso, de todos nós aqui, sobre o ônibus lá para o Indaiá. Ele falou que está estudando ainda, mas ele disse que já está disponível, que a van que faz o transporte de paciente, quando tem lugar, já está livre para estar vindo a pessoas que precisar de vir para a cidade, resolver alguma coisa, além de vir para a consulta. Ela já está autorizada a vir. Mas eu falei para ele que era necessário de ter pelo menos um dia na semana, ou até mais, utilizar um ônibus, que nós temos um ônibus Scania lá, que é comprado com recurso próprio, para estar trazendo os moradores lá do Indaiá, para estar vindo a resolver as suas coisas, vindo em farmácia, vindo receber sua aposentadoria, porque é uma distância de 60 quilômetros, e se for pagar um carro particular, se torna caro. Mas ele disse que vai estar estudando essa possibilidade. Então, senhor prefeito, nesta noite, eu venho aqui agradecer. E sempre que for atendida as indicações, eu estou aqui para agradecer. E a hora que eu tiver que cobrar, através de requerimento, que também os requerimentos é a população pedindo informação, estarei aqui para cobrar. Mas hoje eu venho para agradecer os pedidos feitos e prontamente, excelentíssimo senhor prefeito já se colocou à disposição para estar atendendo. Uma boa noite a todos. As palavras, elas ficarão constante e ata. E a palavra continua livre para quem quiser fazer o uso da mesma. Com a palavra, o excelentíssimo vereador Hermano Mota da Silva. Boa noite a todos. Casa, boa noite a Zeza, a Folha Regional. Eu só quero dar uma sequência na conversa com a Priscila, falou da Zubap, eu fui cobrado a respeito disso daí, que é da rua lá da Na verdade, se eu não presto esse serviço e eu não falo, fica chato porque o pessoal também me cobrou isso aí esse final de semana, foram até na porta da minha casa cobrar isso daí. Não estou criticando fiscalização nem nada, só estou passando a situação que eles passou para complementar que a realidade é real mesmo. Fizeram, quebraram o asfalto, em vez de fazer o serviço do asfalto, fizeram um piso, jogaram concreto lá por cima, que seria que está fazendo um serviço de asfalto, né? Então essa parte eu tenho que estar falando realmente a respeito disso daí. Mas eu peguei o microfone hoje para falar pela primeira vez na Câmara, um sentimento muito grande que eu estou passando por ele aqui calado, que é do senhor Donato.
O seu Donato, para quem não sabe... Ô, Zé, me desculpa, boa noite, você que está aí também, tá? E o seu Donato, para ser sincero, é um dos... Para mim, foi uma pessoa amigo de uma tal forma, eu acompanhei, eu vivo com o pessoal carente aí da cidade, eu vejo pessoas que, às vezes, ficou devendo para o seu Donato, ele não conseguia dizer não, ele vendia de novo, ou a terceira vez ele vendia de novo. Então, eu jamais poderia deixar de ter essa oportunidade, eu, como um vereador ainda, ter uma câmara aí de frente a gente, eu não ter o agradecimento com sincero sentimento à família do seu Donato, que mais sofre é o pessoal que fica. Mas ele fez o legado dele, ele é um cara diferenciado, como o João falou, e está eu aí prestando meu sentimento. Tá, gente? Boa noite a todos. As palavras do excelentíssimo vereador Hermano Mota da Silva ficarão constando em ata. E a palavra continua livre para quem quiser fazer o uso da mesma. Boa noite a todos. Realmente é uma perca muito grande para o município de Flórida Paulista. A partir do seu Donato, um homem íntegro, um homem de fé. Um homem muito bom de coração mesmo. Então a gente perdeu um filho de Flórida Paulista mesmo e eu tenho certeza que o povo de Flórida também sentiu essa partida. Ele me conhecia desde pequenininho, quantas vezes a gente ia lá e ficava conversando. Meus sinceros sentimentos à família do seu Donato Jordão. A gente fica até um clima, né? Às vezes sem condições de falar também. Mas nós precisamos também continuar o nosso trabalho aqui. E eu quero, assim, desde já, agradecer ao prefeito municipal, que ele fizemos essa pequena reunião em frente da prefeitura municipal, e a quadra do Otaviano foi resolvida a situação, né? É lá que tinha uma invasão muito grande de pombos, os ventiladores estavam quebrados e foram consertados. Então, a prefeitura tomou atitude e fez o serviço corretamente como que tem que ser feito. Hoje eu confesso que eu vim aqui mesmo para até elogiar, só que infelizmente algumas pessoas me procuraram também e eu vou ter que cobrar novamente, que eu acho que isso é uma tristeza a gente acontecer na nossa educação, que é na questão da EMEI. O Folha Regional vai passar aí as imagens da EMEI. Numa sala de aula, como vocês estão vendo nas fotos, ela tem uma parte de uma sala que ela está fechada, está impedida dos alunos pisarem, porque o piso já está afundando. Então, assim, pensa só, uma criança estudar numa sala dessa, que tem que ficar impedido de pisar no local, porque pode chegar a afundar ou vai saber que raios que pode acontecer aí. Então, fica a minha indignação. A diretora já cobrou isso, já fez ofício também. Tem dois banheiros na EMEI, por falta de manutenção, não está sendo usado, não estão sendo usados, e é uma vergonha, é uma tristeza a gente ver que a nossa educação está passando por isso daí. Eu confesso que hoje eu vim para elogiar, eu queria só elogio, só que as mães, isso aí foi uma denúncia de mães mesmo que estavam falando para a gente, então isso é uma vergonha que é a educação. E fora que o prédio também passou por uma reforma, e algumas partes ficaram sem fazer a reforma, é uma tristeza, e a educação tem dinheiro, não é falta de dinheiro. Porque até então, esses tempos, a gente aprovou uma verba de 270 mil aqui para comprar um ônibus, né? Que até agora eu também não vi por que esse ônibus veio. Ele, não sei, até agora não vi ele funcionando, de repente eu não estava na cidade também. Então, que toma providência certinho. Tem um parquinho também que foi instalado, e esse parquinho lá, beleza, as crianças. Só que a diretora já pediu também uma cobertura, que possa fazer uma cobertura, porque... Você imagina só, 2 horas da tarde, como que uma criança brinca num parquinho desse? É simples, ninguém brinca. Então, que possa dar atenção, possa fazer uma cobertura, essa terra mesmo, por exemplo, se a criança brinca na terra, ela está na escola, hein, no ambiente escolar, vai ter que dar banho nela, enfim. Então, que possa fazer algum tipo de... esconder essa terra de alguma forma, enfim. E também na própria EMEI, fazer um estacionamento lá. Já foi sugerido fazer um estacionamento, porque então é uma rua estreita, apertadinha, pode fazer um estacionamento lá, que foi também até a própria diretora também que indicou isso. Então, assim, eu queria realmente chegar aqui um dia e só elogiar, só que infelizmente isso é um pouco caso com a educação. Eu não sei se depois o povo fica pegando birra, fala, ah, porque você está pegando no pé da secretária, mas não é.
Essas coisas aí a gente tem que ver, isso aí é uma vergonha a gente não ver. Infelizmente. Então que tome essas providências o mais rápido possível, que eu estarei acompanhando a EMEI. Tá? O dia que tiver prontinho, bonitinho, eu vou falar aqui como eu falei também do Otaviano, que foi consertado esse erro. Outra situação também que vem gerando muita reclamação no município de Flórida Paulista é a questão dos terrenos sujos, que as pessoas deixam o terreno tudo sujo. Beleza, nós temos uma lei para isso. Eu até aqui vou fazer uma indicação da prefeitura montar uma equipe só para limpar terreno, porque a lei fala que se o dono não limpar, a prefeitura vai limpar e coloca no embute no imposto daquele terreno. E isso não acontece. Os meninos vêm notificando, que eu venho acompanhando o trabalho dos meninos, eles estão notificando, eles estão fazendo o trabalho correto. E também a questão de fogo também. Às vezes as pessoas ligam para a gente, Rafael, aqui em Flórida está difícil. Eu lavo minha roupa, coloco lá no varal aquela fumaça, tacando fogo. E não tem um número para fazer uma denúncia, não tem uma... E as pessoas, querendo ou não, as pessoas se incomodam com isso. Isso é ruim. E isso é um crime ambiental também, que a gente possa fazer uma campanha ou alguma coisa assim, que possa estar orientando essas pessoas ou que possa ter um número para fazer essa denúncia, porque não... é difícil, meu. As pessoas reclamam mesmo, realmente. E dos terrenos, muitas pessoas reclamam que entra animais, acharam cobra, né? Aquele roçoume mesmo é uma anarquia aquele roçoume. E eu já falei isso aqui uma vez, os meninos vão lá, notificam, os meninos, e parece assim, o morador cobra quem? Cobra os meninos que não estão notificando, mas eles não estão notificando. Eu fui lá, pedi vários terrenos, estão sendo notificados esses terrenos, só que infelizmente o que tem que dar continuidade, que seria a prefeitura, limpar os terrenos e depois embutir essa multa no imposto da casa ou do terreno, enfim, não acontece. Fecha-se os olhos para isso. Então, que possa a gente ter isso em mente, que a prefeitura possa tomar alguma atitude sobre isso. E uma indicação que eu já vou fazer já aqui, uma faixa elevada nesse jardim. Esses dias nós estávamos na rua agora, principalmente com uma quantidade muito grande de criança naquele parquinho, que ficou uma coisa bacana. Pode acontecer o quê? Um acidente lá. Então, não adianta só ter uma faixa. Infelizmente, nós temos pessoas que não têm essa consciência que a gente tem quando está num carro. As pessoas passam com uma alta velocidade. E para a gente, isso, pessoal, não é para a gente evitar de acontecer um acidente. Não é para fazer bonitinho, é para a gente evitar. Você já pensou se acontece alguma coisa com uma criança? Depois, não adianta a gente ficar reclamando aqui, a gente vai ter parcela de culpa. Não custa nada colocar uma faixa elevada lá na frente e evitar algum tipo de acidente. Isso aqui eu estou fazendo uma indicação que a própria população, mães, pais, eu tenho certeza que vocês têm filho, não gostaria que acontecesse nada com o filho de ninguém também. Vamos pensar um pouco, coloca uma faixa elevada lá, não precisa ser tão alta, para as pessoas terem essa consciência que precisa passar devagar lá. Essa semana também chegaram alguns remédios no posto de saúde, né? Esperamos que tenha pelo menos remédios básicos que as pessoas precisam e estaremos acompanhando esse procedimento. E tem algumas dúvidas, alguns requerimentos que eu pedi foram as viagens do senhor prefeito em 2018, pedi todas as viagens dele, os gastos. Não estou falando aqui que o prefeito fez alguma coisa errada, enfim, essas notas vão chegar até a gente e nós vamos analisar se houve alguma coisa, mas com certeza acho que não, né? Que o prefeito não ia fazer viagem, não ia gastar dinheiro à toa, né? Mas fica o nosso agradecimento e um pouco da nossa indignidade também, da nossa tristeza da um dia triste, seu Donato, né? Muito obrigado, fique com Deus. E precisar da gente, nós estamos aí nas redes sociais, número de telefone, vocês podem ligar na câmera, eles vão oferecer meu número. Eu canso de falar para todo mundo que eu não fujo da raid com ninguém, se a pessoa precisar, no momento que for, nós estamos aqui. As palavras do excelentíssimo vereador Rafael Gonçalves dos Santos ficarão constando em ata. Vou conceder a palavra novamente para a excelentíssima vereadora Priscila. Então, é só para também deixar meus sentimentos, o Donato, que para mim também foi uma pessoa muito especial, não poderia deixar de falar, né?
E só para também uma informação a respeito que nós comentamos, os vereadores, a respeito dos buracos da Sabesp, a Sabesp tem um prazo para tampar esses buracos, né? Eu não sei se é 24 horas, é 2 dias, então que a prefeitura se atente a isso e cobre deles para eles fazerem um trabalho, né? Porque eles têm um prazo. Era só para complementar o que eu tinha falado. Muito obrigada, presidente. As palavras da vereadora ficarão constando em ata. A palavra continua livre para quem quiser fazer o uso da mesma. Com a palavra, o excelentíssimo vereador José Donizete Guerlandi. Boa noite, senhor presidente, a todos os vereadores e a pouco está nos ouvindo, né? Só queria deixar aqui também meus sentimentos para a família Donato, para ele, para a família, tá bom? Fica muito sentido com essa perca, mas é a vida, é isso aí, tá? Então, em nome da Câmara, de todo mundo, nosso sentimento para a família do senhor Donato. As palavras do excelentíssimo vereador José Donizete ficarão constando em ata. E a palavra continua livre para quem quiser fazer o uso da mesma. Ninguém mais desejando fazer uso da tribuna, passaremos para a matéria da ordem do dia. Na ordem do dia temos veto do senhor prefeito municipal ao projeto de lei número 7/2021, de iniciativa desta casa. Procederemos à leitura das certidões, despachos e pareceres das comissões competentes. Processo número 44/2021, veto do senhor prefeito ao projeto de lei número 7/2021. Assunto: veta integralmente o projeto de lei número 07/2021, que dispõe sobre a divulgação da listagem de medicamentos. Certidão: certifico para o devido SINS que o veto esteve em pauta por 15 dias. Secretaria, 14 de fevereiro de 2022. José Luiz Leocádio Alves, diretor administrativo. Processo número 45/21, veto do senhor prefeito ao projeto de lei número 7/2021, despacho. Inobstante ao teor do parecer jurídico, entendo não haver ofensa aos termos do artigo 80 do Regimento Interno, admita a proposição que veta integralmente o projeto de lei número 07/21, que dispõe sobre a divulgação de listagem de medicamentos disponíveis em falta na Rede Municipal de Saúde de Flórida Paulista. Em cumprimento aos disposto no artigo 39, parágrafo 1º do artigo 91 do Regimento Interno, distribuo este processo à Comissão de Justiça e Redação para análise do objeto de sua competência. De Ciência, Sala da Presidência, Oscar Rodrigues de Freitas, 14 de fevereiro de 2022, Tiago Ribeiro de Souza, presidente. Ciente, presidente da Comissão de Justiça e Redação. Processo número 45/21, assunto: veta integralmente o projeto de lei número 7/2021, que dispõe sobre a divulgação de listagem de medicamentos. Comissão de Justiça e Redação, parecer 10/2022. Relatório. O prefeito municipal de Flórida Paulista, através do ofício número 363/21, enviou para exame desta casa o veto integral ao projeto de lei número 7/21, que dispõe sobre a divulgação da listagem de medicamentos na Rede Municipal de Saúde. Referido projeto, veto, foi lido e considerado objeto de deliberação em reunião ordinária ocorrida no dia 13 de dezembro de 2021. Opinou a assessoria jurídica pela regular tramitação do veto ao projeto de lei número 7/2021, com a liberação regimental só podendo ser rejeitado pelo voto da maioria absoluta, 2/3 dos membros. É o relatório, voto do relator. Este relator é a favor da aprovação do veto em análise quanto aos aspectos legal, constitucional e regimental. Está formalmente em ordem. João Batista Fresque, relator. Decisão da comissão. O voto do relator foi lido pelo mesmo, discutido, apurando o seguinte resultado. O vereador Hermano Mota da Silva, em discussão e votação, acompanha favoravelmente o voto do relator, Hermano Mota da Silva. O vereador José Ricardo David de Oliveira, em discussão e votação, este vereador é desfavorável ao voto do relator, José Ricardo David de Oliveira.
Conclusão. Aprovado o voto do relator, adoto um parecer da comissão, faço disposto no parágrafo 1º do artigo 39 do Regimento Interno, encaminho este processo para exame da Comissão de Finanças, Orçamento e de Economia. Sala das Comissões, 18 de fevereiro de 2022, José Ricardo David Oliveira, presidente. Processo número 45/21, assunto veta integralmente o projeto de lei número 7/2021, que dispõe sobre divulgação da listagem de medicamentos. Comissão de Finanças, Orçamento e Economia. Parecer número 11/2022, relatório. O prefeito municipal de Flor da Paulista, através do ofício 363/21, enviou para exame desta casa o veto integral ao projeto de lei número 7/21, que dispõe sobre a divulgação da listagem de medicamentos na rede municipal de saúde. Referido veto foi lido e considerado objeto de deliberação em reunião ordinária ocorrida no dia 13 de dezembro de 2021. Opinou a assessoria jurídica pela regular tramitação do veto ao projeto de lei número 7/21, com a deliberação regimental só podendo ser rejeitado pelo voto da maioria absoluta dos 2/3 dos membros. É o relatório. Voto do relator. Este relator é desfavorável à aprovação do veto em análise quanto aos aspectos financeiros e orçamentários, nada temos a opor. Roselino Alves de Souza, relator. Decisão da comissão. O veto do relator foi lido pelo mesmo e discutido, apurando o seguinte resultado. O vereador José Donizete Guerlandi, em discussão e votação. Este vereador não acompanha o voto do relator, José Donizete Guerlandi. Vereador Rafael Gonçalves dos Santos, em discussão e votação, acompanha favoravelmente o voto do relator, Rafael Gonçalves dos Santos. Conclusão. Em cumprimento aos termos regimentais, aprovado o voto do relator, adoto como parecer da comissão. Sala das Comissões, 18 de fevereiro de 2022, Rafael Gonçalves dos Santos, presidente. Coloco o referido veto em discussão. Ninguém se manifestando, coloco em votação. Os favoráveis ao veto deverão votar não, manifestando o seu voto de pé. Os vereadores favoráveis que permaneçam como estão, considero o veto aprovado e rejeitado. Ratificando novamente. Coloco o referido veto em discussão. Ninguém se manifestando, coloco em votação. Assinala que os favoráveis ao veto deverão votar não, manifestando seu voto em pé. E os vereadores que permaneçam como estão, considera o veto rejeitado. Aprovando o projeto, é que está escrito aqui errado, mas só corrigindo. Coloco o projeto em votação. Considero o projeto aprovado e sendo rejeitado o veto. Projeto de lei número 4, de iniciativa do senhor prefeito, que autoriza a abertura de crédito adicional especial. Procederemos à leitura das certidões, despachos e pareceres das comissões competentes. Processo número 007/2022. Projeto de lei de número 04, de 7 de fevereiro de 2022. Certidão. Certifico para os devidos fins, nessa data, haver caminhado o projeto de lei de número 4, a assessoria jurídica para emissão de parecer. Secretaria, 8 de fevereiro de 2022. José Luiz Leocádio Alves, diretor administrativo.
Parecer da assessoria jurídica de número 6/2022. Processo legislativo de número 07/2022. Assunto: dispõe sobre autorização para abertura de crédito adicional especial. Relatório: o prefeito municipal, na data de 7 de fevereiro de 2022, através de ofício de número 33/2022, apresentou para exame dessa Assembleia Legislativa o projeto de lei de número 4, de 7 de janeiro de 2022, que dispõe sobre autorização para abertura de crédito adicional especial, requerendo apreciação em regime de urgência, tendo enviado a respectiva mensagem explicitando ali que tal projeto de lei visa autorização para abertura de crédito adicional especial para modernização de iluminação pública de ruas e avenidas diversas, substituindo lâmpadas antigas com lâmpadas de LED, referente emenda parlamentar. No que tange o teor normativo da espécie legislativa em análise, apresentado como supracitado pelo Alcaide, prevê no artigo 1º autorização para abertura de crédito adicional especial no importe de R$ 510 mil. Destarte, consta no artigo 2º do referido projeto que o recurso para cobertura de crédito adicional constante no artigo 1º será usado decorrente de provável excesso de arrecadação no valor de R$ 500 mil, conforme o artigo 43, parágrafo 1º, inciso 2º, e recomendações do parágrafo 3º da Lei de número 4.320/64. Além do que dispõe o parágrafo único do artigo 1º do projeto de lei em testilha, que as alterações nas ações governamentais ficarão convalidadas e inseridas no plano plurianual do presente quadriênio e na lei de diretrizes orçamentárias do exercício atual, asseverando ainda o teor do artigo 3º, que a norma entrará em vigor na data de sua publicação, ficando as disposições em contrário revogadas. Referido projeto foi lido em plenário no dia 7 de fevereiro de 2021, sessão ordinária, e consoante norma legal, foram remetidos nessa data a essa procuradora jurídica para emissão de parecer. É o relatório. 2. Condições de admissibilidade. O projeto de lei em análise versa sobre matéria de interesse local, logo de competência municipal, encontrando amparo no artigo 30 do inciso 1º da Constituição Federal e nos artigos 6º, inciso 1º, artigo 60, inciso 3º e artigo 134, todos da Lei Orgânica Municipal, sendo sua iniciativa exclusiva do chefe do Poder Executivo. Ademais, especificamente sobre o tema, dispõe a Constituição Federal em seu artigo 167, inciso 5º, que é o vetado à abertura de crédito suplementar ou especial em prévia autorização legislativa e sem indicação dos recursos correspondentes. Por conseguinte, havendo autorização legislativa e indicação dos recursos correspondentes à abertura do crédito adicional suplementar, não há que se falar em quaisquer ilegalidades nesse sentido. Igualmente, a abertura do crédito adicional suplementar é destinado a despesas não previstas no orçamento, de acordo com os artigos 40, 41 e 42 da Lei de número 4.320/64. Sendo assim, o projeto de lei em análise adequa-se aos requisitos legais supracitados, além do previsto no inciso 3º do artigo 43 da Lei Federal de 4.320/64. Nessa esteira, uma vez que a espécie legislativa prevê, em seu artigo 2º, que recurso para cobertura do crédito adicional suplementar constante no artigo 1º será usado no corrente de provável excesso de arrecadação, bem como apresentar justificativa para tanto, patente a legalidade sobre o aspecto formal do projeto legislativo descrito. Sem prejuízo no explanado acima, no concernente ao aspecto financeiro, contábil e orçamentário do referido projeto de lei, persistindo dúvidas, ou seja, carecendo algum vereador ou comissão de esclarecimentos nesse sentido, essa procuradora jurídica recomenda aos vereadores, em especial
aos membros da Comissão de Finanças e Orçamento que solicitem parecer ou orientação técnica junto ao setor contábil dessa Casa de Leis. Por fim, pontuou que, do ponto de vista jurídico, formal, não há óbice ao conhecimento do projeto de lei sobre análise, uma vez que, cumpridas as exigências legais, especialmente aquela prevista no artigo 80 do regimento interno dessa Casa de Leis, nada obstando o seu conhecimento, devendo pronunciar-se as comissões de Justiça e Redação, de Finanças, Orçamento e de Economia, face disposto no artigo 21 do regimento interno. Conclusão. Diante do exposto, essa assessoria jurídica opino pela sua regular tramitação do projeto de lei de número 04, de 7 de fevereiro de 2022, devendo o seu mérito da proposição submetido à apreciação do plenário, respeitando-se, para tanto, as formalidades legais e regimentais. Flórida Paulista, São Paulo, 8 de fevereiro de 2022. Maila Furlanetti Oliveira, Procuradora Jurídica, OAB, 356.494. Processo de número 007/2022, projeto de lei de número 4, de 7 de fevereiro de 2022. Assunto: autoriza abertura de crédito adicional especial. Certidão: certifico para os devidos fins que o projeto de lei esteve em pauta por 5 dias. Secretaria, 14 de fevereiro de 2022. José Luiz Leocádio Alves, diretor administrativo. Processo de número 007/2022, projeto de lei de número 04, de 7 de fevereiro de 2022. Despacho. Inobstante ao teor do parecer jurídico, entendo não haver ofensa aos termos do artigo 80 do regimento interno. Admito a proposição que dispõe sobre autorização para abertura de crédito adicional especial. Em cumprimento ao disposto no artigo 39, parágrafo 1º do artigo 91, o regimento interno distribui esse processo, do artigo 91 do regimento interno. Distribuo esse processo à Comissão de Justiça e Redação para análise do objeto de sua competência, de ciência. Sala da Presidência, Oscar Rodrigues de Freitas, 14 de fevereiro de 2022. Tiago Ribeiro de Souza, presidente da Câmara Municipal de Flórida Paulista. Ciente. Presidente de Comissão de Justiça e Redação. Processo de número 007/2022. Assunto: autoriza abertura de crédito adicional especial. Comissão de Justiça e Redação. Parecer de número 012/2022. Relatório: o prefeito municipal de Flórida Paulista, em data de 7 de fevereiro de 2022, através do ofício de número 33, enviou para exame dessa casa o projeto de lei de número 004/22, que dispõe sobre autorização para abertura de crédito adicional especial. Solicitou também tramitação e regime de urgência, nos termos do artigo 43 da Lei Orgânica do Município. Referido projeto foi lido e considerado objeto de deliberação em reunião ordinária ocorrida no dia 7 de fevereiro de 2022. Opinou a assessoria jurídica pela regular tramitação do projeto, devendo ser o mérito da proposição submetido à apreciação do plenário, respeitando-se, para tanto, as formalidades legais e regimentais. É o relatório. O voto do relator. Esse relator é a favor da aprovação total do projeto de análise, quanto aos aspectos legal, constitucional e regimental, está formalmente em ordem. João Batista Freschi, relator. Decisão da comissão. O voto do relator foi lido e discutido, tendo os vereadores Hermano Mota da Silva e José Ricardo David Oliveira acompanhando favoravelmente o voto do relator. Hermano Mota da Silva, José Ricardo David de Oliveira. Conclusão da comissão. Aprovado o voto do relator, adoto-o como parecer da comissão, faço disposto no parágrafo 1º do artigo 39 do regimento interno, encaminho esse processo para exame da Comissão de Finanças, Orçamento e de Economia. Sala das Comissões, 18 de fevereiro de 2022. José Ricardo Davi de Oliveira, David de Oliveira, presidente. Processo de número 007/2022. Assunto: autoriza abertura de crédito adicional especial. Comissão de Finanças, Orçamento e de Economia. Parecer de número 013/2022. Relatório.
O prefeito municipal de Flórida Paulista, em data de 7 de fevereiro de 2022, através do ofício de número 33, enviou para exame dessa casa o projeto de lei de número 004/22, que dispõe sobre autorização para abertura de crédito adicional especial. Solicitou também tramitação em regime de urgência, nos termos do artigo 43 da Lei Orgânica Municipal, do município, perdão. Referido projeto foi lido e considerado objeto de deliberação em reunião ordinária, ocorrida no dia 7 de fevereiro de 2022. Opinou a assessoria jurídica pela regular tramitação do projeto, devendo ser o mérito da proposição submetido à apreciação do plenário, respeitando-se, para tanto, as formalidades legais e regimentais. É o relatório. Voto do relator. Este relator é a favor da aprovação total do projeto. Quanto aos aspectos financeiros e orçamentários, nada temos a opor. Roselino Alves de Souza, relator. Decisão da comissão. O voto do relator foi lido e discutido, tendo os vereadores José Donizete Guerlandi e Rafael Gonçalves dos Santos acompanhando favoravelmente o voto do relator. Conclusão da comissão. Em cumprimento aos termos regimentais, aprovado o voto do relator, adoto como parecer da comissão. Sala das Comissões, 18 de fevereiro de 2022. Rafael Gonçalves dos Santos, presidente. Coloco o referido projeto em discussão. Ninguém se manifestando, coloco em votação. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão. Considero o mesmo aprovado, a qual será encaminhado ao prefeito para a devida sanção. Projeto de lei número 5, de iniciativa do senhor prefeito municipal, que altera o artigo 1º da lei número 39, de 29 de dezembro de 2021. Procederemos à leitura da certidão, despachos e pareceres das comissões competentes. Processo de número 008/2022, projeto de lei de número 5, de 7 de fevereiro de 2022. Assunto altera o artigo 1º da lei de número 039, de 29 de dezembro do ano de 2021. Certidão. Certifico para os devidos fins que o projeto de lei esteve em pauta por 5 dias. Secretaria, 14 de fevereiro de 2022. José Luiz Leocádio Alves, diretor administrativo. Processo de número 008, projeto de lei de número 05, de 7 de fevereiro de 2022. Despacho. Inobstante ao teor do parecer jurídico, entendo não haver ofensa aos termos do artigo 80 do Regimento Interno. Admito a proposição que altera o artigo 1º da Lei de número 039, de 29 de dezembro do ano de 2022. Em cumprimento ao disposto no artigo 39, parágrafo 1º do artigo 91, o Regimento Interno distribui esse processo à Comissão de Justiça e Redação para análise do objeto de sua competência. Dei ciência, Sala da Presidência, Oscar Rodrigues de Freitas, 14 de fevereiro de 2022. Tiago Ribeiro de Souza, presidente da Câmara Municipal de Flórida Paulista. Ciente, presidente de Comissão de Justiça e Redação. Processo de número 008/2022. Assunto altera o artigo 1º da Lei de número 039, de 29 de dezembro de 2022. Comissão de Justiça e Redação. Parecer de número 014/2022. O relatório. O prefeito municipal de Flórida Paulista, em data de 7 de fevereiro de 2022, através do ofício de número 34, enviou para exame dessa casa o projeto de lei de número 005/22, que altera o artigo 1º da lei de número 039, de 29 de dezembro de 2021, e da outras providências. Solicitou também tramitação em regime de urgência, nos termos do artigo 43 da Lei Orgânica do Município. Referido projeto foi lido e considerado objeto de deliberação em reunião ordinária, ocorrido no dia 7 de fevereiro de 2022. Opinou a assessoria jurídica pela regular tramitação do projeto, devendo ser o mérito da proposição submetido à apreciação do plenário,
respeitando-se, para tanto, as formalidades legais e regimentais. É o relatório. O voto do relator. Esse relator é a favor da aprovação total do projeto de análise, quanto aos aspectos legal, constitucional e regimental. Está formalmente em ordem. João Batista Freschi, relator. Decisão da comissão. O voto do relator foi lido e discutido, tendo os vereadores Hermano Mota da Silva e José Ricardo David Oliveira acompanhando favoravelmente o voto do relator. Conclusão. Aprovado o voto do relator, adoto como parecer da comissão, faço o disposto no parágrafo 1º do artigo 39 do Regimento Interno, encaminho esse processo para exame da Comissão de Finanças, Orçamento e Economia. Sala das Comissões, 18 de fevereiro de 2022. José Ricardo David Oliveira, presidente. Processo de número 008/2022. Assunto, altera o artigo 1º da Lei de número 039, de 29 de dezembro de 2021. Comissão de Finanças, Orçamento e de Economia. Parecer de número 015/2022. Relatório, o prefeito municipal de Flórida Paulista, em data de 7 de fevereiro de 2022, através do ofício de número 34, enviou para o exame dessa casa o projeto de lei de número 005/22, que altera o artigo 1º da Lei de número 39, de 29 de dezembro de 2021 e da outras providências. Solicitou também tramitação em regime de urgência, nos termos do artigo 43 da Lei Orgânica do Município. Referido o projeto foi lido e considerado objeto de deliberação em reunião ordinária ocorrida no dia 7 de fevereiro de 2022. Opinou a assessoria jurídica pela regular tramitação do projeto, devendo ser o mérito da proposição submetida à apreciação do plenário, respeitando-se, para tanto, as formalidades legais e regimentais. É o relatório. Voto do relator. Este relator é a favor da aprovação do projeto. Desculpa. Este relator é a favor da aprovação total do projeto. Quanto aos aspectos financeiros e orçamentários, nada tendo a opor. Roselino Alves de Souza, relator. Decisão da comissão. O voto do relator foi lido e discutido, tendo os vereadores José Donizete Guirlande e Rafael Gonçalves dos Santos acompanhado favoravelmente o voto do relator. Conclusão, em cumprimento aos termos regimentais, aprovado o voto do relator, adoto como parecer da comissão. Sala das Comissões, 18 de fevereiro de 2022. Rafael Gonçalves dos Santos, presidente. Coloco o referido projeto em discussão. Ninguém se manifestando, coloca em votação. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão. Considero o mesmo aprovado, a qual será encaminhada ao prefeito para a devida sanção. Quero agradecer a presença de todos os nobres vereadores e vereadora Priscila e a todos que nos acompanharam através da transmissão da TV Folha Regional, a ZESA, a todos os servidores da casa que esteve presente e nada mais havendo tratar nesta presente reunião, só no resto da agradecermos a Deus e dar a mesma por encerrada. Uma boa noite a todos.